Mais as paradas? Exatamente. Olha, o Lento vem numa do Tatino, ainda vai dar ali uma escaladela ali naquele diferencial. Espera, espera, espera. Miguel, espera, espera, espera. É o mal dos dois carros, bom. Já está, agora já está a mudar de carro, está a subir o carro lá atrás. Oh, deixa, deixa, deixa para o gajo. Ele é muito bom. E eu filmei esta merda.